Meu caneiruda! Otaku, tô vindo me matar! Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. E se você tá se sentindo cansado e tá querendo fazer aquela gameplay de alto nível, eu sempre recomendo a Rox Energy. E se você usar o cupom LANAP, vai ter 15% de desconto em todos os produtos. Lembrando que são energéticos de vários sabores. É só você escolher o seu e ser feliz. E olha só, na loja DICE você vai poder encontrar cadeiras, periféricos, hardwares, controles e muito mais. E se você usar o cupom LARÁPIO, você vai ganhar 10% de desconto. Já cola na DICE pra dar uma olhada e já garantir com o cupom LARÁPIO. É foda? É. Loucura da porra? É, faz o react do Talibã, galera decapitando, galera morrendo, é. É react do caralho. Esqueci da tela, foi mal. Eu peguei um peixe. Peguei um peixe, cara. Foi sem querer. Ele bota uma bomba no cu e joga um peixe. É, foi isso aqui, assim. Que chama Predict, tá? Ele não... É... Já entendi como é que funciona, balão. Uhul! Eu aceito o desafio. Entendi. Caranguejos, criança insolente. Caralho, viado, pera aí, meu irmão. Quer me fuder, filha da puta? Me chupa. Luta como um caranguejo, mata toda a gente. Seu sangue escorre como a água do mar. Desistam, vertebrados inferiores! Ah. Aparentemente alguém tomou no cu, né, velho? Aparentemente alguém tomou no cu, né? Quem tomou no cu? A cria humana é frágil! Gosto de caranguejo, mata feito gente. Hora do nosso banquete! É o caralho! Caranguejos! Você morreu. Cara, esse jogo é muito massa, Grumble. Você é doido, velho. Jogo é muito massa, velho. Puta jogo divertido do caralho.
Tá bom. Fica brincando com esse negócio, não, que esse negócio aqui tá perigoso. Eu pego um caranguejo, pô. Se fuder. Parece que tem alguma coisa aqui. Cara, essa série não, o Kailan. Eu nunca fui de assistir. Bundão, te ajudaria a achar o último monitor, mas antes preciso de você. Meus poderes estão fracos. Preciso de sustento. Pegue leite no refeitório e traga pra mim. Rápido! Não temos tempo. É foda. Quer beber leite? Bebe leite agora você, meu irmão. E aí? Vamos fazer um esforço animal pra limpar esse acampamento. Todo mundo vai ajudar. Não, mas ele é muito massa, Moisés. Ele é um jogo muito divertido, porra. É. Onde é que tem leite aqui? Tem que ter no jogo, tá? Quem é? Leite ali. Não, desculpa, Brilho, eu sei que o problema sou eu. Então, ô Nata Giant, você quer se inscrever com o Prime Sons? Ah, velho, eu sou muito burro. Muito burro. É só você vincular o Prime com a sua conta da Twitch na aba de configurações. Eu zerei o primeiro já, o corno. Ah, você achou? Muito bem. Agora traga pra mim. Onde é que esse filho da puta tá, véi? Ah, tá aqui, ó. Obrigado, bundão. Seus poderes de bunda foram a chave pra subir naquela prateleira. Só preciso disso pra... destruir o cereal de frutas. Olha, Lester Willis. Jimmy, não acredito. Só tem a fêmea. Não. Você tirou tudo de mim, cereal. Agora vou tirar tudo de você. Com isso. Vou sim, Murilo. Não. Minha criptonita tem que ser leite gordo. Ou 2% pelo menos. É isso aí. Eu não só fodi a mente do seu amigo, também tomei possessão dos dois guerreiros mais poderosos da Terra. Peguem eles, servos! Ele nos chamou de servo, patrão. Não somos mais os vilões principais. Cala a boca, Mimsy. Não tem como fazer mudança. Isso é o caldo de fuder, velho. Vai tomar no cu, cara. Fala, Madruga. Eu vou te destruir. Ah, meleca. Nossa, ser um servo é estranho. Você sempre foi o servo, Mimsy. O que é um servo? Eu quero umas gotinhas, hein? Não, obrigadinho. Aê. Olá. Programei. Liguei que tá tudo beleza. Tá. Obrigado, Maria. Tem aqui ainda. Não, pô, não é caviar não, pô. Yame com ovo, pô. Caviar é foda. Mas tem que já vou jantar como, Johnny? Ai, vai, não perdeu tanto assim. Cara, muito dano. Eu vou fazer o seguinte, eu vou proteger o menino, velho.
tarefa. Olha, ver essas crianças tão corajosas me faz querer ter ido por outro caminho quando eu era jovem. Por que isso tá acontecendo? Fica calma, moça. Esse planeta é legal, cereal. Quê? Esse moleque parece que tá bem morto. Nossa, que pepino. Continuem batendo nele, crianças. É, tá bom. Lá vou eu, chefe Alien. Vou te deixar orgulhoso, patrão. Quer dizer, patrões. Minhas tetas estão tão inchadas. A coisa tá feia pra você, Jimmy. Esse Alien odeia acampamentos também. Olha um boneco ali, calma. Maldita seja a tecnologia de lâmina. Isso é tipo 5 contos de cereal. É difícil ficar crocante com esse sangue pra todo lado. Quantas invasões alienígenas. Esse tá indo bem pra mim, hein? Cara, Caos, eu vou botar pra fuder aí, velho. Querem ver o martelo do Caos? É maneiro. Vamos ver o que é que tá acontecendo. Depende, Zezinho. A grande maioria sim, velho. Quantos golpes inúteis? Só 90% do cálcio, otários! Todos vocês deviam estar usando óculos de proteção. Você vai amar essa, patrão! Põe os pés no chão. Toque algo metálico. Use os sapatos. Já ouviu? Cuidado por onde pisa. Vale mesmo pras serras. Meu Deus! Sua manipulação de elétrons é bruta, mas efetiva. Vem pra cá. Não consigo, então tem que vir pra cá. Noiva de alienígena. Até parece, fêmea humana. Tô cheio de fruta, patrão. Eu tô frutado. Tá gostando do seu? Hoje não, patrão. Vai tomar no cu. Tigela não segura o cereal de frutas. Vou fazer um bom trabalho dessa vez, patrão. Isso é tão perigoso. Eu só queria compartilhar o meu amor pela natureza com as crianças. Cara, eu acho que eu vou fazer o seguinte, velho. Eu vou... Charlie Flops aqui, ó. E agora, refrescamos as coisas com um sabor intenso de menta. Isso é pura crocância! Abaixe esse machete agora! Desculpa, o patrão falou pra eu segurar e bater. Vou pegar vocês de jeito dessa vez. Não posso olhar! Que venha o leite! Tô safe pra caralho. Eu derroto vilões com frutas.
Deixa a pancada aí. Não, Clebson, que é isso? Tô quase pronto, patrão. Por favor, ajudem. Tô safe ainda pra caralho. Vita, bela Vita. Eu digo bela, você fala Vita. Bela Vita. Pães, bela Vita. Porque a vida é bela. Que de bela só tem a vida. Xablagu, seres do mal. Eu já vou. Eu te declaro. Eu digo tia, você fala pau. Chegue mais perto, gente. Isso não é justo. Vou matar esse acampamento. Ah, não! Acha que pode vencer cereal, mas não serei derrotado facilmente. Isso! Cara, ele vai bater uma punheta, eu não quero isso não. Ele vai se masturbar, eu não quero esse negócio aqui não. Não quero não. Tô de bater punheta, rapaz, aqui? Quem quer ganhar a medalha de soltar o monitor? Eu vou meter porrada. Agora você me deu. Valente! Dai-me força! Chega! Preparem-se para sofrer! Vai, vamos ter o Lacaio aqui, foda-se. Vai, Lacaio, brilha. Trabalhar. Sim, senhor. O que aconteceu? Eu luto agorita? Uma merda, né, velho? Lacaio não presta pra porra, né? Peraí, que porra é essa? Agora ele tá subindo? Gostou das frutas vermelhas? Você tem o Lacaio, tem o Akikaio também, né? Sai daqui, né, velho? Quem quer o barco? Como é que a menta absorve tanto dano? Não faz sentido. É, muita gente não entende que a menta faz parte da rede espaço-temporal. É, não mexe com a menta. Esses monstros leitosos são tão estranhos. Ah, é? Eu não ligo muito pros monstros, não. Mas quando eles têm leite de Zaganô, é melhor tu sair de perto dele. Isso eu sei. Vou fazer um. Posso? Desculpa aí, meu Robson. Vocês não durariam um segundo numa maçanaria. Todo esse leite tá me deixando com sede. Ah! Ah! Você não falou isso não, falou? Meu Deus! Xenofóbico! Ai, caras, eu vou ter pesadelo sobre monstro de leite. Cara, eu... Eu vou vir pra cá. Aqui, ó. Você vai apanhar, velho. Foda-se. Depois de eu lidar com o cereal, o resto dos terráqueos serão os próximos. Show. O que eles dizem é verdade. O café da manhã é a refeição mais importante do dia. Que é a pancada do rapaz, né, velho? O que eu vou fazer?
vou fazer isso aqui. Mo! Vamos ver se você continua crocante contra o meu leite. Muito bem, servo do leite. Tem alguém segredo. É, deixa o lacaio se fuder aí, velho. É a posição da câmera suicida. Piuzzi! Hora de lançar minha arma mais poderosa, o martelo do caos! Cara, o lacaio é um imigrante legal, pô! O que foi aquilo? Ah, aquilo foi eu! Eu só trabalho aqui. Só faço o que o chefe manda. Acabou o turno, fodeu. Eu não curto K-pop não, meu amigo. Cara, eu não entendo. Porque tem uma hora que ele vai pra baixo, uma hora que ele vai pra cima. Tá mijando, é? Pera aí, deixa eu fazer um negócio aqui. Tá, tenha calma. Tá bom? Eu vou resolver essa parada aqui. Ai, vai, não perdeu tanto assim. Quem tá empapado agora? Venho te seguindo desde Rayleon 5, cereal. É hora de vingança. Vou ver o que eu posso fazer aqui, velho. Nada, eu vou reviver meu menino aqui, velho. Mô, meu velho. Mô, menino. Acabar com essa confusão. Ah, vai se fuder, monstro do leite. Más notícias, vilões. Agora eu sou herói. É? Vou jogar um lacaio aqui, velho. Pelo menos ele vai ficar brincando. Eu não sou careca, não. Sou calvo. Mais ou menos calvo. Não muito, nem tão pouco. Meieiro. É, eu não tenho mão aqui, velho. Vou brigar aqui, Lacaio. É um cereal de frutas. Fresquinho. Menta pros bons. Deixa as mãos umedecidas pra ler. Humanos insolentes. Acelerado e preparado. Hum.
Eu não sou traficante mexicano não, porra. Chica, cala a boca, tá? Eu acho que alguém vai se fuder aqui, se liga aí. Não consigo, vai. Cara, vamos colocar todo tipo de efeito negativo que eu puder colocar, velho. Mesmo com 20 de HP. Quero lutar? Eu não quero lutar contigo. E bora ela correr aí. Não me incomoda porque funciona. Tá valendo, tô bem. Deixa eu tocar fogo, toca fogo. Foda-se. Cara, eu jogo. Olha, muito, velho. E se usarmos técnicas de resolução de conflito? Mas se negatividade, eu sou um cara negativo ou suicida, por acaso? Não vai precisar levar pontos. Jogo muito. Too much gameplay. É sério. Maldito seja você, Serial, e seus amigos intrometidos. Eu vou te levar pra casa comigo, Zarganoa, acorrentado. Nunca, Serial. Acha que pode vencer, Serial, mas não serei derrotado facilmente. Já fudi a mente de um dos maiores heróis da Terra. E agora vou usá-lo contra você. Esse é o seu fim, Serial. Deu. Seja surpreendente de safadeza. Me desculpem, pessoal. Aquele alien é um cuzão. Me tirem daqui, por favor. Tô tentando. Sacanagem, velho. Não, eu não tenho curso no Hotmart não, filha da puta. Acho que dá pra salvar isso aqui. Não, acho que é melhor bater nele normal, velho. Ai, nossa! Puxa, vocês viram isso? O Dr. Timothy não parece bem, galera. Pega o carro! Onde foi meu pedido? Com ninguém. Tô pensando, não fala comigo não, tá? Hora de morrer. Tá, meleca. Ah, não, a mente do time tá quebrando a quarta parede. Ah, por que você não morre logo, Cereal? Olha. Seu maior medo, em forma de leite. Parece que aquele alien usou a mente do menino de cadeira de roda para ler sua folha de personagem e descobrir a sua kriptonita. Depois ele projetou a imagem daquela kriptonita no leite que ele produz. É muita coisa estranha acontecendo nesse caminho.
Às vezes é bom o cara se cuidar. Gleison! Olha o cara suficiente pra ele apanhar ali, ele vai tomar no cu muito. Siriel, como é que a gente vai derrotar esse cara? Dá uma surra nele, que eu dou uma amendoada! Mas essa você não espera. Com certeza vou ter pesadelo de estar nesse pesadelo. Eu não consigo e não vou conseguir empurrar o cara não, porra, agora não. Pena que seu kryptonita não era inofensivo que nem Renan. Ei, os hamsters mandam bem quando estão expostos ao caos. Vamos, galera! Temos que derrotar a kryptonita do bundão! Já vi muitos. Calma. Filmes, você não deveria mexer. Boa noite, o One Shot. Você acha que ele vai ficar bem? Pra cá. Vou fazer um Cleary Hopris. Tem um cometa! Tenta me derrotar agora! Tô pronto pra acabar com esses... Que não pegou? Ai, aí, Lisbela. Eu fico triste com certas coisas que acontecem na gameplay. Das contas, eu não vou conseguir empurrar esse filho da puta, porque tem um filho de uma puta no caminho do filho da puta. Precisa de uma dose rápida de energia para mostrar quem manda isso aqui. Cala, não vem não isso daí não, Tex, você é doido. Cara, é foda, Atmo. Precisa daquele poder que faz o Pliris, Choplis. Eu não tinha ideia que cereal é tão poderoso. Poder que empurra. Rapaz, eu tô pronto pra fazer um sério estrago. Tá. Vou só fazer isso aqui pra você bater no seu chefe, velho. Sofra como eu sofri. Se protejam.
Vitor. Bom. Beleza. Boa tentativa, mas eu ainda não tô. Qual é o jogo de terror que você tá jogando esse fim de semana? O jogo de terror esse final de semana... É, né? Eu joguei, foi um que o Degaldo me deu. E teve um que era um jogo de um viewer aqui, pô. Um era Cursed Letters. O outro era Verão de 58. Summer of 58. Vou enterrar vocês, vilões. Jogos novos. Sua voz tá bem baixinha, viado. Tô procurando jogos novos! Melhorou? Melhorou! Obrigado. Então por isso que eu não te assustei, desgraça, velho. Eu tô numa concentração da porra aqui, velho, ó. Porque é assim que assusta você. É uma batalha de vida, de life and death aqui, velho. Eu espero que eu não... É sério que eu tô... Meu Deus. Eu não tô tendo profundidade na desgraça do negócio do rapaz maluco. Esse filho é de uma vagabunda leproso. Ele tá no lugar que não era pra ele estar. Esse é um filho da puta, um filho de uma puta. Ele tá no lugar que ele vai apanhar. Ele vai apanhar porque ele é uma merda. Uma puta, uma vagabunda. É isso aí. Toca fogo nesse corno. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Já tomou seu Rivotril hoje, amigo? Eu já fiz umas três cagadas aqui hoje que foi foda, velho. Vai tomar no cu. Vou deixar você tiltar aí, valeu. Alô? Em breve, cereal, sua meta preciosa será minha. Agora sim eu tenho o poder de fuder a vida desse filho da puta. O que é que eu vou fazer agora? Eu vou vir pra cá. Vou fazer o menino. Isso. Agora que eu venho. Chega aqui. Aqui vem a justiça, sabor cereal de frutas. E, please. Chego, das frutas gostosas. O chão inteiro é lava. Peraí. Ele... É impressão minha ou ele curou? É impressão minha ou o cara curou quando levou 200 de dano? Azaf! Eu não tô financiando o Talibã não, você é doido? Típica tática suja de Zarganor! Ai não, coroa. Bater no meu menino não. Cara, os caras me deram os bonecos mais inúteis, pô. Pra brigar. Os mais inúteis pra brigar eu ganhei, pô. É sério, você tá de... Da mais pura sacanagem comigo. É a mais pura e chocante sacanagem, pô. Eu deveria pode ser acontecer com a semizinha. E não vocês, seus usurpadores. Não sei porque eu fui pra ali. O cara vai usar o leite maluco, velho. Nada, ele que tome no cu, é isso aí mesmo, ó. Ó, ó, ó. Pra se fuder, ó. Minha carne fede a frutas vermelhas. É só sair da live, Wisen Boy. Se preocupe não, véi. Que é só tranquilidade, que é só solução. Relaxa aí. Tá aí, eu vou proteger uma menina aqui. A briga é só nós dois aqui. Ah. Cara, o que é que eu vou fazer? Eu vou impedir. Eu vou tomar dano.
pelo Brasil. Aqui vem o sabor! Quando eu for... Destrude aí, vai comer meu ultimate, né, velho? Vai comer o quê? Vou botar é pra fuder, balão. Eu vou botar é pra arrombar. Eu vou botar é pra arrombar, que eu vou chamar todo mundo. Para quem? Um abraço pra você, meu amor. Cara, eu não sei, eu só sei que eu tenho pouco tempo pra matar esse filho da puta aí, que daqui a pouco começa o bagulho. Tem que agradecer aos meninos. Bichinho, já vem morrendo, né, velho? É uma tristeza a vida desse menino aqui. É uma tristeza, ele já chega morrendo. Que coisa. Meu Deus, Zezinho. Oi. Não sei, eu devo. Eu não jogo Tekken mais não, velho. Faz tempo que eu não jogo Tekken. Eu vou ficar de novo aqui pelo bem da nação, velho. Foda-se, é isso aí mesmo. Eu não vou sair daqui não. Na verdade eu vou. Chama ele de novo daqui a pouco. Caralho, esse boss aqui vai ser de arrombar a boca dele ao balão, velho. Ah, seus ataques só me deixam mais crocante. Já tá na Rox já, porra. A conquista dele já tá rolando na Rox já, usando o cupom da Rap 15% de desconto. Tomação Rox aí, puta. Como que teve isso? Consegui dar um murro no outro, não, né? Eu nunca fiz esse negócio de cair conexão, não, Cleves. Vai se fuder, viu? Nunca fiz esse negócio. Eu não sou uma especialista, mas você devia focar no alienígena? Filha da puta. Vou aproveitar e fazer isso aqui, velho. Não tenha contato com aquele ataque supremo, porque ele vai ter que carregar até o fim agora. Morremos pra caralho, vai tomar no cu. Morremos virado na porra agora, velho. Vamos no cu. Um pedaço de pau ali, velho. Vai se fuder, velho. Eu já vi isso num filme e eu não mereço morrer só porque eu não sou virgem. Espera, o quê? Todo mundo é novo aqui, né, velho? Vem pra cá. Ah!
Eles lutaram contra o café da manhã e... Aparece que dando bosta da porra. Já morreu não, velho. Não vai morrer nem fudendo, velho. Blackout! Mamo no cu, velho. Mamo no cu e mamo no cu forte. Vai, vai, acabou o pit stop. Caralho, velho. É a pior equipe que eu já peguei dentro desse jogo. A pior fucking equipe, velho. O pior time. Eu tenho que ter esse poder do X aqui. Vou ter que trocar pelo que arrasta o cara, velho. Vai tomar no cu, meu irmão. Vai tomar no cu. Se tivesse mais um macarrão judaico, ia ser bom pra caralho, velho. É, deixa eu fazer uma gameplay aqui. É, vamos fazer isso aqui, bora. Esse é o pior. Ah, nem fodendo. É isso aí, vadia. Você tá morta. Você tá morta. Tipo, a Class não tirou dano nenhum, velho. Ah, vou deixar ele morrer, vai. Também não é bagunçado, não. No Dunstark, vai rolar essa live aí não, pô, você é doido, é? O cara tá com 3k de HP, velho. Puta que pariu. O HP desse cara é imoral, pô. É algo beyond the limits of the world, you know? Qual é a sensação de ser aleijado? O que eu vou fazer aqui agora? Aí eu vou... me proteger aqui. Ai, ai. Vai tomar no cu, véi! Boa noite, Cássio! Meu irmão, véi, que viagem! Deixa eu ver de onde a gente vai parar. Caralho, a gente vai ter que brigar de novo, véi. Tudo de novo, meu Deus do céu. Vai tomar no cu, cara. Vai tomar no cu, meu irmão. Vai tomar no cu, véi. Tudo que não podia acontecer, aconteceu. Tudo que não podia acontecer, aconteceu. Me fudi. Cara, meu time é um inútil, velho. Olha meu time, porra. É um deficiente, um leproso e um quase deficiente também. Aquela porra daquele caos. Puta que pariu. Boneco inútil do caralho, velho. Vai se fuder, porra. Meus aliados são uns lixos, porra. Olha pra isso aqui. Tem que mudar o bagulho, velho. Mas eu vou agradecer meus meninos agora. No cu. Daqui a pouco tem um negócio.